Eu adoro esse jogo, pessoal. Eu posso jogar por horas e horas sem ficar entediado nem por um segundo. É, os gráficos são demais, não são? Com certeza. Cara, isso é demais. Vocês gostam tanto desse jogo? Inacreditável. Quero dizer, isso nem é a vida real. Vocês não saíram desse sofá. Querem uma aventura de verdade? Eu tenho um voo para a Jordânia e vou levá-los comigo. Para vocês verem o que é uma aventura de verdade. Espera aí. É possível que a gente encontre alguns alienígenas por lá? Não, senhor Obeid. Sinto muito, não teremos alienígenas. Mas vamos ter coisas legais para fazer. Gostam da ideia? Tá legal. Wadirum, lá vamos nós! Boa tarde. Conheçam o Ada, nosso guia. Eles estão por sua conta. Ei! Eu não tô ouvindo. Vocês estão prontos para uma aventura? É! Então, venham comigo. O transporte está pronto. Mas estes não são de vocês. Vocês vão naqueles, pessoal. Hã? Cada um pode escolher um camelo. Vamos lá. Parece que você conheceu o Sabre. Foi. E acho que ele não gosta de mim. O quê? Que absurdo. Em pouquíssimo tempo, vocês serão os melhores amigos. Tudo bem. Cada um sobe em um. Bom menino. Você é um bom menino. Calma, calma. Ok, ok. Isso é a coisa mais engraçada que eu já vi. É claro que eu tô vendo. É mais do que engraçado. Vejam isso. Olha as orelhas engraçadas do camelo. Estão vendo só? E aí, pessoal? Todos bem? É. Olha só isso! Olá! Esse é um bom lugar pra selfie. Ainda bem que tô com o celular aqui. Que legal que todo mundo resolveu esperar a gente. Eles já estão dando a volta ali na frente. Nossa, que legal! Essa vista é incrível! Mansur, Obeid! Eu tô aqui! Ouviram alguma coisa? Eu acho que eu ouvi o Turk gritando. Deve ser o vento. Mas o vento não sabe nossos nomes. Talvez você tenha pego uma insolação, Obeid. Bebe água. Mansur, Obeid, me ajuda! De onde tá vindo isso? Eu não sei. Vamos chamar o seu pai e o Ada pra cá. Vamos! Boa ideia! Salem! Mansur! O Salem acabou de cair ali! O que aconteceu? Olha! Ele caiu aqui nesse buraco! Salem! Turk! Tem alguém aí me ouvindo? Ei, Mansur! Salem! Turk! Onde vocês estão? Estamos presos aqui embaixo, vocês não estão vendo? Calma aí, aguentem firme! Vamos jogar uma corda! Não tenham medo! Aqui! Olhem pra cima! A corda é muito curta, não alcança! Obeid! Amarra essa ponta em volta daquela pedra. Eu vou descer e ver se eles conseguem jogar a corda deles pra gente juntar as duas. Ah,
Me deseje sorte, meu amigo. Boa sorte. Estamos aqui, Mansur. Vocês estão bem? Sim, tudo bem. Mas qual é o plano? Amarra sua corda e joga uma ponta pra mim, por favor. Uhum. Agora todo mundo pode escalar pra fora. Ah, oh, não! Obeide, o que foi? Não. Obeide, o que aconteceu? A corda arrebentou. Eu não conseguia segurar mais. E agora, o que a gente faz? Tem algum túnel ou caminho por aqui? Não. Nós verificamos tudo. É um enorme beco sem saída. Oh. Uau! Parece uma fase muito legal do jogo que a gente joga lá em casa. Para de falar sobre essa bobagem de videogame, Obeide. Na verdade, eu acho que ele tá no caminho certo. Obeide, se esse fosse o seu jogo favorito, o que você faria agora? Bom, se eu não pudesse ir por esse caminho, então eu iria por ali. Pra encontrar uma... rota de fuga alternativa. Bom, vamos lá. Vai na frente, Obeide. Estamos com você. Você acha mesmo que isso seria uma boa ideia? Bom, é melhor do que ficar aqui parado. Quem sabe o que a gente vai encontrar por aí. Tá, vamos nessa. Uau! Ei! Pra esquerda! Pra frente! Agora à direita! Pra trás! Agora parem! Corre, depressa! Por aqui! Rápido, vamos lá! Temos pouco tempo! Aquilo foi muito legal! Pra onde vamos agora, Obeide? Deve ter uma pista em algum lugar por aqui. Ele sabe que isso é de verdade e não é um jogo, né? Pra falar a verdade, eu já nem sei mais. Olha lá! Aquela pista é exatamente o que eu tava procurando. Vamos! E como a gente desce daqui? Ei! Vocês estão bem? Estou aliviado por estarem bem. Eu fiquei muito preocupado. Mas me contem, como acharam a saída? Bom, na verdade, foi o Obeide que trouxe a gente pra fora em segurança graças ao seu treinamento de videogame. Marcel!
uma fisgada. Mais um chinelo e logo você vai ter um par de cada pra calçar. Vovô, não dá pra acreditar que jogam tanto lixo no porto. Sim, ainda estão arrecadando dinheiro pra limpar tudo. Mas ainda tem muito trabalho. Oh, oh, peguei um! Parece que esse é um dos grandes. Talvez seja o tamanho 40, Obeide. Parece que você achou um monstro de verdade, Obeide. Uau! Ai, não! O anzol quebrou. Ah, que pena. Muito ruim. Talvez da próxima vez, Obeide. Eu achei de verdade que tinha pego um monstrão. Ele era bem grande mesmo. Mas não era nenhum monstro. Vocês já ouviram falar da fera de Algates? Hã? Quando eu era mais jovem, eu costumava mergulhar para procurar pérolas em Algates. O trabalho era muito difícil, mas as recompensas valiam a pena. Até que... Até o quê? Até o monstro aparecer para mim. Ele era tão grande quanto uma palmeira e tinha dentes afiados como navalhas. Um dia eu conheci a fera e... Eu nunca vou esquecer aqueles terríveis olhos. Tá bom, velho amigo. Não encha a cabeça dos meninos com suas histórias malucas, tá bem? Essa fera era tão real quanto eu e você. Não são apenas histórias. Eu posso provar. Vejam vocês mesmos. Ele mordeu no meio do meu barco. Isso não é só uma história de um velho pescador. Guardem minhas palavras. Ela guarda os tesouros de Algates com ciúmes. Vovô, o senhor acha que podemos ir até lá? Não vejo por que não. Vocês podem ir, mas eu estou velho para mergulhar. Viva! Muito bem. Prontos para uma aventura? Com certeza! A gente pode usar o dinheiro da venda das pérolas para despoluir o porto. Chegamos! Chegamos! Vamos nos preparar, pessoal. Aqui está. Usem essas redes para pegarem as ostras, mas só as maiores. As mais jovens não têm pérolas ainda. Está bem? Tá bom, vovô. O quê? Alguém jogou essa travessa velha no mar. Nada mal para iniciantes. Logo, logo vocês pegam o jeito da coisa. Vamos voltar ao trabalho. Ótimos achados, meninos. Eu encontrei esse caranguejo. Obeide, parece que ele te pegou. Pessoal, eu achei outro canteiro de ostras. São centenas, talvez milhares de ostras. Com certeza tem alguma pérola. Que bom. Bom trabalho, Mansur. Como você descobriu tudo isso? Tive uma ajudinha de um povo. Venham, eu vou mostrar onde elas estão. Mm-hmm.
do tamanho de uma palmeira. Tinha dentes afiados como navalhas. E os terríveis olhos negros. Do que estão falando? Monstro, vovô! A história é verdadeira! Ele quase devorou o Turk! Eu já disse que não existem monstros marinhos. As coisas só parecem maiores na água. Provavelmente o que vocês viram era só uma moreia, só isso. Então, o que é aquilo atrás de você? Aquilo? Bom, é só um monstro marinho. Monstro marinho! Vovô, o senhor tá bem? Eu estou bem, obrigado. Mas temos que sair daqui e depressa. Puxem a âncora enquanto eu ligo o motor. Ah, não, tá presa! Ô, Beide, Salim, venham ajudar a gente! Isso não é nada bom. Eu vou ter que olhar. É o monstro que tá segurando. Acho que ele quer que a gente fique. Já vamos descobrir. Segura aí. Tá puxando a gente pra baixo. A gente tem que tentar assustar ele. Ah, ótima ideia, Mansur. Acho que ele enlouqueceu de vez. Para, Obeide! Não é assim! Olha só! Silêncio, meninos! Vamos ver se deu certo. Eu acho que não. Ei, o que é isso? Ah, a minha pérola! Eu acabei esquecendo dela. Ah, sim. É realmente uma beleza. Mas não vai servir de nada se virarmos comida de monstro marinho. Espera aí! Já sei! A pérola! Mansur! Mansur! Joga a pérola pro monstro! Ô, Beide, tudo bem que é uma pérola grande, mas eu não acho que seja... Grande o bastante pra causar tanto dano assim. Não, não, não. Escuta, lembram que o velho pescador disse? A fera guarda os tesouros de Algates. Aonde quer chegar, ô, Beide? Eu só tô pensando que talvez ele só queira sua pérola de volta. Eu não tenho ideia. E o Beide pode estar certo. Beide, você acertou em cheio. Salim, a âncora. Rápido, me ajuda. Deu certo. O monstro largou a âncora. Ok, então vamos sair daqui. Viva! Ô, Beide, sua ideia foi muito boa. Ah, o que é isso? Obrigado. Eu não sou só um rostinho bonito, sabia? Quem sabe na próxima eu dê ouvidos pras histórias de velhos pescadores. E agora a gente tem um monte de histórias pra contar, vovô. Bom, pelo menos ainda temos 5 ostras. E essa travessa enferrujada. Hã? Onde conseguiu essa travessa? Essa coisa velha enferrujada? Incrível! Incrível? Não parece nada incrível. Esta coisa velha e enferrujada é uma antiga relíquia persa. Vocês sabiam que ela tem mais de 1000 anos? É possível ver olhando para as inscrições nela. Que legal, ela tem 1000 Quase anos. Quase tão velha quanto eu. Essa travessa, acreditem, vale muito dinheiro. Mas claro que uma relíquia tão importante como essa deve estar em um museu. O que acham? De uma bela recompensa. Você disse recompensa? Exatamente. Não podemos deixar que jovens arqueólogos fiquem sem recompensa. Merecem um prêmio pela descoberta. Viva! Uau! No final das contas, encontramos nosso tesouro e vamos despoluir o porto. Mas
Mansur, guarde as varas de pesca. Sim, senhor, capitão. Turk, Salem, enrolem as cordas. Sim, senhor capitão. Cadê o Obeid? Ele tem que ajudar. Tô chegando. Pessoal, olha só, foi uma pechincha. Comprei um amendoim e levei outro de graça. Obeid, a gente tá saindo pra pescar. Pra que é que a gente precisa de tanto amendoim? Bom, nunca se sabe. Podem ser úteis. Tudo bem, Obeid. Anda, rapazes, tragam os sacos. Três graus a este bordo. Ali é o melhor lugar para se pescar. O Mar de Opala. Mar de Opala? Eu nunca ouvi falar. O Mar de Opala é cheio de mistérios. Dizem que tem uma ilha abandonada com animais enormes. Os animais de lá são assustadores. Mas isso é só conto de fadas, não é, vovô? É, esse lugar não existe de verdade. Não existe? Como você tem certeza disso, Salem? O senhor já foi pra lá, tio? Bom, eu prefiro não encontrar aqueles animais, Obeid. Salem, você tem razão. Isso é só história de pescador. Mas o Mar de Opala tem vários peixes grandes. Ele é perfeito para pescar. Então, vamos lá pegar esses peixes. É isso aí, vamos lá. Cuidado aí, peixarada. A gente tá chegando. Chuva? Que estranho. Ficou frio de repente. Ei, quem apagou as luzes? Guardem as varas, rapazes. Quando a névoa se dissipar, nós continuamos. Vou ver se consigo nos tirar do meio dessa névoa. Vovô, o que aconteceu? Não sei, mas olha a minha bússola. Que estranho. Essa não. O rádio também não funciona. Ah, eu já sei. É uma tempestade elétrica. Isso acontece na névoa. Isso é só uma nuvem que abaixou. E os raios derrubaram todos os nossos aparelhos. É isso aí. Não se preocupem. Logo a gente deve passar pela tempestade. Pelo menos achamos essa praia. Poderia ter sido muito pior. É verdade. Uma rocha, por exemplo. Venham, vamos avaliar os estragos. O leme entortou. Vamos ter que consertar. Mas a gente conserta? É claro. Mas isso pode demorar um pouquinho. Então, que tal pescar em alguma coisa pro almoço enquanto eu começo a consertar o nosso leme? Então tá. Mansur, me ajude com as ferramentas. Prontinho. Vamos dar uma olhada. Eu tô com fome. Tomara que a gente pesque alguma coisa. Eu peguei um! Ah, me ajuda! Ah, ele é grande mesmo. Olha só que enorme! Eu nunca vi um peixe desse tamanho! Ah, eu não consigo segurar! É como na história do seu vô. Quê? Aqueles animais enormes, eles estão nessa ilha. Tá, mas é... Isso é só uma historinha de pescador, não é? O Obeid tinha razão. A gente tem que se esconder. Vovô! Vovô! Cuidado! Rápido! Show! Sai daqui! Acertou em cheio! Vai, vamos jogar de novo! Empurra! Shhh.
A gente se salvou. Talvez não. Que comida eles dão pros animais daqui? Só espero que a gente não vire um grande saladão pra eles. A gente tem que descer. Parece que aquele bichinho só foi um aperitivo pra ele. E parece que a gente é o prato principal. Não pode ser. Peraí, eu acho que ele não quer machucar. Mansur, o que tá fazendo? Podem vir, é seguro. E cuidado! Não chega perto de mim! Vovô! Mansur! Eu acho que o grandão é o papai dele. Ele tem que parar, senão o barco vai se despedaçar. Aqui tem os amendoins. Me contaram que macacos gostam de amendoins. No chão. No chão. Agora, pro mar. Acho que tá dando certo, Mansur. Se segurem, rapazes. Cuidado! Cuidado! Que coisa! Tudo que vive nessa ilha quer devorar a gente! Temos que ajudar o filhote! Rápido! Me entrega uma vara! Mansur, não dá tempo de pescar! Tem que esperar a hora certa. Agora! A gente não pegou nenhum peixe, mas pegou uma ave gigante. Melhor a gente ir pra casa antes de um siri enorme aparecer. Exato, vamos indo. A gente não vai conseguir sair daqui com esse leme torto. E o pior é que eu perdi o meu martelo em cima da montanha. Que tal tentar isso aqui, vovô? Força! Força! Oh, é fraco demais. E agora? É isso aí, meus rapazes. Vamos para casa. Só uma coisa. Ô, Beide, pega os amendoins. Tchau, tchau, amigos. Vovô, olha! É a névoa. Nós temos que passar por dentro dela de novo. Exato. Peguem as varas de pescar. A gente vai voltar para o lugar onde os peixes são do tamanho certo e não gigantes. Thank you.
agente especial Bader. Estamos chegando no local. Eu ouvi o secreto do X-X Shanku. Boa sorte na missão. Obrigado, mas eu não preciso de sorte. Parado, X-X Shankul! Você! Nem tente se mexer. Finalmente, eu consegui capturar você e o seu satélite espião. Eu acho que não, agente Bader. E aí, como é que vão as coisas, Mansur? Eu terminei. 5 invenções novas. Mas será que funcionam? O único jeito de descobrir é testando. Eu quero testar esse aqui primeiro. Olhem só! Caramba! O que é isso? Esse é o Kikador 2000. E o que ele faz? Eu vou mostrar pra vocês. Que demais! Posso experimentar também? É claro. É fácil de manobrar? É. É só se inclinar na direção que você virar. Qualquer pessoa consegue. Qualquer pessoa, menos o Obeid. Socorro, gente! Não tá obedecendo! E agora? Ai, não! A gente tem que parar ele. A gente vai te tirar daí! Mas como? Com isso! E o que é isso? É a minha corda retrátil. Eu acho que vai ser útil. Pra trás! Que legal, Mansur! Você tá bem, Obeid? Poxa, que bom que vocês me tiraram daquela esfera inflável. Ela é impossível de manobrar. Que lugar é esse? Vamos dar uma olhadinha. Tem alguém aí? Vamos lá. Esperem por mim. Tem alguém aqui? O que é isso? Não faço ideia. Esse lugar me dá arrepios. Não se preocupem. Não deve ser nada demais. Acho que agora dá pra se preocupar. Rápido, se esconde, gente. Muito obrigado, meninos. Quem é você? Eu sou um agente secreto. Que lugar é esse? É o quartel-general de um gênio do mal. E por que você tá preso nessa caixa? Foi um robô que me trancou aqui dentro. Quer que a gente desamarre você? Eu quero, por favor. O que a gente faz agora? Eu levarei vocês para um local seguro, mas antes tenho que capturar um vilão e destruir o satélite dele.
Que demais! Parece ser uma missão de verdade e com um espião de verdade. Hã? Parados em casa. Eu tinha alguns equipamentos comigo que até poderiam ajudar na luta contra aquele robô ali. É, mas eles desapareceram. Eu acho que algumas das minhas invenções podem ajudar. Então seja rápido. O que é isso aí? É um tênis foguete. Eu não sei como é que isso daí vai ajudar a gente. Ah, então olha só. Muito bem. E agora, é só pegar aquele Exist Ankul e o satélite espião. Fique longe do satélite espião. Chegaram tarde demais. Masu, e aí, tem mais alguma invenção? Não! Muito bem. E agora... precisamos destruí-lo. Eu já sei o que fazer. Obeide, segura aí. Desculpa. É isso, Obeide. Eu sabia que você ia derrubar o satélite no chão. Podem destruir o meu satélite, espião, mas nunca vão me pegar. Vamos, menino, atrás dele. Masu. Mas que coisa é aquela? É outra das minhas invenções. É só sentar no banco e manobrar. Com um impacto. Perfeito! Rápido, pegue alguns deles! Atirem! Alguém me ajuda! Eu estou preso! Alguém me ajuda! Nem pensar. Ninguém vai te ajudar. Tem certeza disso? São muitos! Tem mais alguma invenção útil aí, menino? Tem isso aqui. Mas que ótimo! Mas o que isso faz? Nada. Ele é só um patinho de borracha. Eu não sei como a gente vai se livrar dessa. A gente tem uma arma secreta. E o que seria isso? Não é uma coisa, é alguém. Quem, então? Você. Ué, eu? Ô, Bade, vai buscar ajuda, rápido. Opa! Desculpa! O que você tá fazendo? Esse é o meu exército! Só o Obeide mesmo pra causar tanto estrago assim. Missão cumprida. O satélite espião e o exército de robôs foram destruídos. E pegamos o Exist Ankul. Aê! Ah, que sorte vocês aparecerem. E eu aqui com os meus pensamentos achando que eu não precisava de sorte. Hoje eu aprendi minha lição. Eu não teria conseguido nada sem você. Ou sem os seus amigos. Ou as suas invenções. E a gente não teria conseguido sem o Obeide. O melhor e pior piloto de todos. Ah.
Eu adoro esse jogo, pessoal. Eu posso jogar por horas e horas sem ficar entediado nem por um segundo. É, os gráficos são demais, não são? Com certeza. Cara, isso é demais. Vocês gostam tanto desse jogo? Inacreditável. Quero dizer, isso nem é a vida real. Vocês não saíram desse sofá. Querem uma aventura de verdade? Eu tenho um voo para a Jordânia e vou levá-los comigo. Para vocês verem o que é uma aventura de verdade. Espera aí. É possível que a gente encontre alguns alienígenas por lá? Não, senhor Obeid. Sinto muito, não teremos alienígenas. Mas vamos ter coisas legais para fazer. Gostam da ideia? Tá legal. Wadirum, lá vamos nós! Boa tarde. Conheçam o Ada, nosso guia. Eles estão por sua conta. Ei! Eu não tô ouvindo. Vocês estão prontos para uma aventura? É! Então venham comigo. O transporte está pronto. Mas estes não são de vocês. Vocês vão naqueles, pessoal. Hã? Cada um pode escolher um camelo. Vamos lá. Parece que você conheceu o Sabre. Foi. E acho que ele não gosta de mim. O quê? Que absurdo. Em pouquíssimo tempo, vocês serão os melhores amigos. Tudo bem. Cada um sobe em um. Bom menino. Você é um bom menino. Calma, calma. Ok, ok. Isso é a coisa mais engraçada que eu já vi. É claro que eu tô vendo. É mais do que engraçado. Vejam isso. Olha as orelhas engraçadas do camelo. Estão vendo só? E aí, pessoal? Todos bem? É. Olha só isso! Olá! Esse é um bom lugar pra selfie. Ainda bem que tô com o celular aqui. Que legal que todo mundo resolveu esperar a gente. Eles já estão dando a volta ali na frente. Nossa, que legal! Essa vista é incrível! Mantu, Talei, Obeid! Eu tô aqui! Ouviram alguma coisa? Eu acho que eu ouvi o Turk gritando. Deve ser o vento. Mas o vento não sabe nossos nomes. Talvez você tenha pego uma insolação, Obeid. Bebe água. Mantu, Talei, Obeid, me ajuda! De onde tá vindo isso? Eu não sei. Vamos chamar o seu pai e o Ada pra cá. Vamos! Boa ideia! Salem! Mansu! O Salem acabou de cair ali! O que aconteceu? Olha! Ele caiu aqui nesse buraco! Salem! Turk! Tem alguém aí me ouvindo? Ei, Mansu! Salem! Turk! Onde vocês estão? Estamos presos aqui embaixo, vocês não estão vendo? Calma aí, aguentem firme! Vamos jogar uma corda! Não tenham medo! Aqui! Olhem pra cima! A corda é muito curta, não alcança! Obeid! Amarra essa ponta em volta daquela pedra. Eu vou descer e ver se eles conseguem jogar a corda deles pra gente juntar as duas. Ah,
Me deseje sorte, meu amigo. Boa sorte. Estamos aqui, Mansur. Vocês estão bem? Sim, tudo bem. Mas qual é o plano? Amarra sua corda e joga uma ponta pra mim, por favor. Uhum. Agora todo mundo pode escalar pra fora. Ah, oh, não! Obeide, o que foi? Não. Obeide, o que aconteceu? A corda arrebentou. Eu não conseguia segurar mais. E agora, o que a gente faz? Tem algum túnel ou caminho por aqui? Não. Nós verificamos tudo. É um enorme beco sem saída. Oh. Uau! Parece uma fase muito legal do jogo que a gente joga lá em casa. Para de falar sobre essa bobagem de videogame, Obeide. Na verdade, eu acho que ele tá no caminho certo. Obeide, se esse fosse o seu jogo favorito, o que você faria agora? Bom, se eu não pudesse ir por esse caminho, então eu iria por ali. Pra encontrar uma... rota de fuga alternativa. Bom, vamos lá. Vai na frente, Obeide. Estamos com você. Você acha mesmo que isso seria uma boa ideia? Bom, é melhor do que ficar aqui parado. Quem sabe o que a gente vai encontrar por aí. Tá, vamos nessa. Uau! Ei! Pra esquerda! Pra frente! Agora à direita! Pra trás! Agora parem! Corre, depressa! Por aqui! Rápido, vamos lá! Temos pouco tempo! Aquilo foi muito legal! Pra onde vamos agora, Obeide? Deve ter uma pista em algum lugar por aqui. Ele sabe que isso é de verdade e não é um jogo, né? Pra falar a verdade, eu já nem sei mais. Olha lá! Aquela pista é exatamente o que eu tava procurando. Vamos! E como a gente desce daqui? Ei! Vocês estão bem? Estou aliviado por estarem bem. Eu fiquei muito preocupado. Mas me contem, como acharam a saída? Bom, na verdade, foi o Obeide que trouxe a gente pra fora em segurança graças ao seu treinamento de videogame. Marcel!
Eu senti uma fisgada. Mais um chinelo e logo você vai ter um par de cada pra calçar. Vovô, não dá pra acreditar que jogam tanto lixo no porto. Sim, ainda estão arrecadando dinheiro pra limpar tudo. Mas ainda tem muito trabalho. Oh, oh, peguei um! Parece que esse é um dos grandes. Talvez seja o tamanho 40, Obeide. Parece que você achou um monstro de verdade, Obeide. Uau! Ai, não! O anzol quebrou. Ah, que pena. Muito ruim. Talvez da próxima vez, Obeide. Eu achei de verdade que tinha pego um monstrão. Ele era bem grande mesmo. Mas não era nenhum monstro. Vocês já ouviram falar da fera de Algates? Hã? Quando eu era mais jovem, eu costumava mergulhar para procurar pérolas em Algates. O trabalho era muito difícil, mas as recompensas valiam a pena. Até que... Até o quê? Até o monstro aparecer para mim. Ele era tão grande quanto uma palmeira e tinha dentes afiados como navalhas. Um dia eu conheci a fera e... Eu nunca vou esquecer aqueles terríveis olhos. Tá bom, velho amigo. Não encha a cabeça dos meninos com suas histórias malucas, tá bem? Essa fera era tão real quanto eu e você. Não são apenas histórias. Eu posso provar. Vejam vocês mesmos. Ele mordeu no meio do meu barco. Isso não é só uma história de um velho pescador. Guardem minhas palavras. Ela guarda os tesouros de Algates com ciúmes. Vovô, o senhor acha que podemos ir até lá? Não vejo por que não. Vocês podem ir, mas eu estou velho para mergulhar. Viva! Muito bem. Prontos para uma aventura? Com certeza! A gente pode usar o dinheiro da venda das pérolas para despoluir o porto. Chegamos! Chegamos! Vamos nos preparar, pessoal. Aqui está. Usem essas redes para pegarem as ostras, mas só as maiores. As mais jovens não têm pérolas ainda. Está bem? Tá bom, vovô. O quê? Alguém jogou essa travessa velha no mar. Nada mal para iniciantes. Logo, logo vocês pegam o jeito da coisa. Vamos voltar ao trabalho. Ótimos achados, meninos. Eu encontrei esse caranguejo. Obeide, parece que ele te pegou. Pessoal, eu achei outro canteiro de ostras. São centenas, talvez milhares de ostras. Com certeza tem alguma pérola. Que bom. Bom trabalho, Mansur. Como você descobriu tudo isso? Tive uma ajudinha de um povo. Venham, eu vou mostrar onde elas estão. Mm-hmm.
foi, meninos? Vocês estão bem? Era do tamanho de uma palmeira. Tinha dentes afiados como navalhas. E os terríveis olhos negros. Do que estão falando? Monstro, vovô! A história é verdadeira! Ele quase devorou o Turk! Eu já disse que não existem monstros marinhos. As coisas só parecem maiores na água. Provavelmente o que vocês viram era só uma moreia, só isso. Então, o que é aquilo atrás de você? Aquilo? Bom, é só um monstro monstro marinho! Vovô, o senhor tá bem? Eu estou bem, obrigado. Mas temos que sair daqui e depressa. Puxem a âncora enquanto eu ligo o motor. Ah, não, tá presa! Ô, Beide, Salim, venham ajudar a gente! Isso não é nada bom. Eu vou ter que olhar. É o monstro que tá segurando. Acho que ele quer que a gente fique. Já vamos descobrir. Segura aí. Tá puxando a gente pra baixo. A gente tem que tentar assustar ele. Ah, ótima ideia, Mansur. Acho que ele enlouqueceu de vez. Para, Obeid! Não é assim. Olha só. Silêncio, meninos. Vamos ver se deu certo. Eu acho que não. O que é isso? Ah, a minha pérola! Eu acabei esquecendo dela. Ah, sim. É realmente uma beleza. Mas não vai servir de nada se virarmos comida de monstro marinho. Espera aí! Já sei! A pérola! Mansur! Joga a pérola pro monstro! Ô, Beide, tudo bem que é uma pérola grande, mas eu não acho que seja... Grande o bastante pra causar tanto dano assim. Não. Escuta, lembram que o velho pescador disse? A fera guarda os tesouros de Algates. Aonde quer chegar, ô, Beide? Eu só tô pensando que talvez ele só queira sua pérola de volta. Eu não tenho ideia. E o Beide pode estar certo. Beide, você acertou em cheio. Salim, a âncora. Rápido, me ajuda. Deu certo. O monstro largou a âncora. Ok, então vamos sair daqui. Viva! Ô, Beide, sua ideia foi muito boa. Ah, o que é isso? Obrigado. Eu não sou só um rostinho bonito, sabia? Quem sabe na próxima eu dê ouvidos pras histórias de velhos pescadores. E agora a gente tem um monte de histórias pra contar, vovô. Bom, pelo menos ainda temos 5 ostras. E essa travessa enferrujada. Hã? Onde conseguiu essa travessa? Essa coisa velha enferrujada? Incrível! Incrível? Não parece nada incrível. Esta coisa velha e enferrujada é uma antiga relíquia persa. Vocês sabiam que ela tem mais de 1000 anos? É possível ver olhando para as inscrições nela. Que legal, ela tem 1000 Quase anos. Quase tão velha quanto eu. Essa travessa, acreditem, vale muito dinheiro. Mas claro que uma relíquia tão importante como essa deve estar em um museu. O que acham? De uma bela recompensa. Você disse recompensa? Exatamente. Não podemos deixar que jovens arqueólogos fiquem sem recompensa. Merecem um prêmio pela descoberta. Viva! Uau! No final das contas, encontramos nosso tesouro e vamos despoluir o porto.
gente não pode passar as férias todas jogando videogame. Eu não acredito que eu tô dizendo isso, mas... quando a gente volta pra escola? Não tá tão ruim, Obeid. Tá, talvez não esteja mesmo tão ruim. Mansur, como estão as coisas com o seu helicóptero? Não muito bem. Eu não consigo entender. Eu acho que as baterias são muito pesadas e eu preciso de uma nova fonte de energia. Fora isso, eu não consigo pensar em mais nada. Vamos pensar juntos. Isso é comigo. Agora são 4:30. Nós podemos ir pra praia, se quiserem. É melhor do que ficar aqui sentado. E a essa hora já vai estar mais fresco. Eu acho que sim. Oh, olha aquela bicicleta! Oh, legal. Oh. Ei, cara, muito legal sua bike. Eu tô tão entediado com essa. Acho que vou ganhar uma nova no fim de semana. Sério? Mais uma bicicleta? É seu aniversário ou algo assim? Não, eu só disse que eu quero uma nova. E o meu pai sempre me dá o que eu quero. Escuta, posso dar uma volta? Ah, claro, por que não? Vai lá. Onde tá seu capacete? Ah, para. Capacete é coisa de criancinha. Vai, anda. Valeu, cara. E aí, cara, beleza? Eu sou o Razi Harib. E aí, você quer um? Não, valeu. Não gosto desse tipo de bebida. Quer andar na minha bicicleta? Eu posso fazer ele sair se quiser. Não, obrigado. Você não gosta de energéticos nem de bicicleta. Você gosta do quê? Eu tô curioso. Um monte de coisas. Tipo o quê? Engenharia, invenções, viajar, explorar. E o que mais? Do que você gosta? Eu gosto de futebol. Jiu-jitsu, ciência... Ciência? Meu pai comprou um conjunto super avançado de química, mas eu achei tão entediante. A química é só um aspecto da ciência. Ainda tem física, biologia... Tá, por favor. Chato, chato, chato e esquisito. Insetos, aranhas... Meu pai disse que tomar um desses é como ter um painel de energia solar na cabeça. Me deixa elétrico. Ah! Painel de energia solar! É isso que tá faltando! Salem! Obeid! Eu tô indo embora agora pra trabalhar no meu helicóptero. Vocês querem vir? Não, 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 não. Espera um pouco. Fiquem aqui comigo. Não é pra ir com ele. Eu ainda nem dei uma volta na bike. Tá legal então. Até mais tarde, pessoal. Mansur, Mansur! Não faça o teste de voo sem a gente, tá? Não faço. Então, tchau. Ah, espera aí. Você não me disse o seu nome. Eu sei. Turki? Mansu, cadê o Obeid e o Salem? Estão por aí andando na bicicleta nova do Razi Harib que ele fica exibindo. E quem é Razi Harib? Um menino cheio de coisas boas, mas de péssima atitude, além de boca suja. Ah, um daqueles perdedores, já entendi. E o que você tá fazendo com essa coisa? Tô colocando painéis de energia solar no meu helicóptero. E eu meio que tirei a ideia daquele pirralho mimado. Eu acho que deu. Nada mal pra um pirralho mimado, não é? Eu ainda não tô certo disso, Turki. Tá pronto, vamos achar o Obeid e o Salem. Obrigado, Razi. Nós vamos pegar alguma coisa pra beber. Não precisa. Olha aqui, eu tenho um monte desses aqui. Meu pai consegue em algum lugar. Eles têm 10 vezes mais açúcar e cafeína do que os outros produtos. Muito açúcar e muita cafeína. Isso não faz bem, não. É sério? Eles até falam isso, mas quem tá ligando? Eu praticamente vivo disso. Vamos, vai ser legal. Aí, vocês dois, vocês são maluquinhos, hein? Uh-huh.
Aí, pega um desses. Quê? Vai, pega logo. Já tô sentindo o açúcar acabar em mim. Isso é delicioso! Ô, Bendy, olha a sua língua. Ela tá azul brilhante. Bom, a sua tá verde. E a sua tá laranja, cara. Uau, que dia! Bom, eles estavam por aqui. E aqui tá a prova, ele tava bebendo essa coisa. Eca, isso parece nojento. Aí, já que eles não estão por aqui, que tal a gente procurar eles por ali? Vamos nessa. Já sei o que a gente pode fazer agora. Mas antes a gente não tinha que jogar o lixo fora? Ei, deixa isso aí. Tem gente que é pago pra fazer isso. Vem logo. Turki, olha lá. O que é isso? Tenho certeza que isso faz mal. Isso aqui também. Não vamos entrar aí. Nossa, tá parecendo um gatinho assustado. Ninguém nunca vem aqui. Isso vai ser divertido. Por que não pega a bicicleta e leva até lá? Hã? Calma aí, isso não me parece seguro. Aí, não seja um bebezinho. Você quer ou não quer se divertir? Quero, mas... Mas o quê? Você quer comer meus doces e beber minhas bebidas, mas não quer jogar os meus jogos? Você acha isso justo? Ai, não. Acho que devemos voltar. É, então pode descer, mas por aqui, porque vai ser muito maneiro. De jeito nenhum. Você não tem muita escolha. E nem se preocupe com a bike. Eu não ligo muito pra isso. Olha só que nojeira. Ele deixou um rastro de lixo pra gente seguir eles. Fala sério, não é? Eu não consigo, cara. Eu não consigo, de verdade. Salem! Ô, Bendy! Espera! O que você tá fazendo? A bicicleta linda! Ela já era! Ai, tira isso de mim! Sai! Não, ele já era. Ah, é, você tem razão. Bom retorno pro seu lixão! Essa foi boa, filho.
Meninos, pego vocês à tarde. E, por favor, fiquem longe de problemas. Tá legal, até mais tarde. Obrigado pela carona. Até mais tarde. Oh! Vamos! No centro do nosso sistema solar, e a uma distância de 149.597.870.800 metros... Espera, são 700 metros. Isso, é isso. Então, vocês estão pensando o mesmo que eu? 149 milhões. E bom, acredito que com todas essas informações vocês já consigam ter a noção do quão extenso é o universo. Será que a gente veste esses trajes? Eu acho que sim. Tem certeza? Claro, vamos! Uhul! Eu achei que tinham dito que os trajes estavam prontos. Esse simulador parece muito real. É! Vamos descobrir se ele parece mesmo muito real. Uau, parece tão real! Esse é o melhor simulador que existe. Eu quero muito voltar amanhã. Controle da Terra para Águia 3. Responda, Águia 3. Ele simula até o controle da missão na Terra. Isso é tão legal. Eu quero voltar aqui todos os dias. Não, você não vai. Agora escutem. Não entrem em pânico. Meninos, vocês estão realmente no espaço sideral. Ele tá ouvindo o que a gente fala. Sim, eu estou. E eu preciso que me escutem com a maior atenção. Isso é muito importante. Olha só! É até interativo! Que legal! Isso foi incrível! Isso é demais! Parem agora! Apenas parem! Isso não é um simulador! Isso não é uma brincadeira! Meninos, vocês estão em um ônibus espacial de verdade! Estão prestes a se perderem no espaço! Se acalmem, não entrem em pânico. Atenção às minhas instruções. E vamos guiá-los de volta à Terra em segurança, ok? Mas preciso dizer uma coisa muito importante. Estão vendo aquele botão vermelho piscando perto do alto-falante? Não apertem. Repito, não apertem esse botão em nenhuma... Não! Eles sumiram. A gente tá sozinho no espaço agora. Aguentem firme. Não entrem em pânico. Temos que nos concentrar pra achar um caminho de volta pra casa. O que foi isso? Parece que acoplamos em uma estação espacial. Deve ter alguém ali que vai nos ajudar a voltar pra casa. Vamos! Alerta, intrusos. Alerta, intrusos. Intrusos! Por favor, identifiquem-se! Oi! Não somos intrusos, só estamos... Tá, eu só... Peguem ele! Tá legal. Assim que descermos... Será que dá pra ouvir a gente? Não vamos,
machucar você. Tem alguém aqui que pode nos ajudar a voltar pra Terra? Agora eu sou o único aqui. Você pode me ajudar a levantar? Eu tenho dor nas costas. Eu acho que eu consigo redirecionar a rota do seu ônibus espacial. Isto é, se eu conseguir relembrar como se faz isso. Mas robôs não esquecem das coisas. Certo, mas eu estou aqui há tanto tempo que alguns dos meus circuitos precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Assim como todo o restante da estação. Mas como os verdadeiros astronautas não vieram para consertá-la, agora ela está programada para se autodestruir. O quê? O quê? Quando é isso? Quando? Autodestruição programada para T-45 minutos. Consegue parar isso? Eu consigo. Tudo que eu preciso fazer é inserir a senha aqui. Autodestruição em T-10 minutos. Oi, oi, espera. Eu lembrei de uma coisa. Autodestruição em T-5 minutos. Talvez seja este aqui. Para! Você pode apenas mandar a gente de volta pra Terra e depressa. Ah, mas isso é molezinha. Autodestruição em T-3 minutos. Tem um outro jeito de sairmos dessa estação? Ali está um módulo de fuga, mas isso é só para o caso de emergências. Autodestruição em T-2 minutos. Precisamos nos desacoplar. Deve ter um manual aqui em algum lugar. Procurem por aqui. Autodestruição em T-1 minuto. Vamos, depressa! Acharam algo? O que acontece se eu puxar essa alavanca? Não! Não! Antes que ela... 3, 2, 1... Preparem-se para reentrar na atmosfera da Terra. Obrigado por trazerem o Badir de volta pra casa. Oh, pensamos que ele estaria perdido pra sempre. Peraí, você conhece esse robô? Eu fiz? Escutem só, rapazes. Eu sou o diretor desse centro espacial. E Badir estava em uma missão de coletar novos dados no espaço. Mas quando perdemos o contato com ele anos atrás, todo o projeto foi abandonado. Eu imagino quanto de informações ele carrega. E tudo isso terá valor inestimável para o nosso trabalho. Um muito obrigado, meninos. E então, como
foi? Ah, é uma longa história. Vai, me conta. Não se preocupa, mãe. Eu acho que em breve você vai ouvir falar sobre tudo isso. Eu sei que a gente gastou dinheiro comprando os melhores freezers e os peixes da melhor qualidade. Mas vale a pena. Você não acha isso? O freezer! O peixe! O aquecedor! O gerador! Liga o gerador! Os peixes, eu já volto. Peraí, não seja besta. E o fedor? Os peixes. Eu ainda posso salvar os peixes. Não, meu amigo. Eles já eram. A gente tem que sair daqui. Usa perfume. Ou vende pra alguém que não tem olfato. Os peixes já eram. Mas nem tudo está perdido. Eu tive uma ideia. Eu vou começar a minha carreira de acrobata. É, a gente já era. Eu era bom nisso. Sabe, eu fui um ótimo acrobata. Muita gente pagava dinheiro pra ver as minhas acrobacias. Eu fazia pulos de moto, também lutava nos filmes, todas essas coisas. Pois é, uma vez. Olha só isso. Sério mesmo? Eu tô tentando aprender a fazer o mergulho raso. Acho que eu sei mergulhar em piscina rasa. Aqui está, prontinho. O que é isso? A sua piscina. Piscina? Mas isso é um copinho. Ela é pequena. Você disse que mergulhava nela. Piscina pequena? Mas eu disse rasa. Eu só tava pensando em treinar isso. Como você é um bobão? Como vou mergulhar nisso? De uns 30 metros de altura. Você consegue, né? Quê? Você pode pular nisso aqui de uns 30 metros de altura. Quê? Mas sem derramar nadinha. Quê? Escuta, de piscina rasa pra um copinho d'água. E daí? O dono do evento ficou impressionado. Ele disse que nunca viu nada parecido. Mas é claro que não! Porque isso aí é impossível! Meu amigo, nada é impossível. Hã? Esse vai ser o nome do show. Olha, os patrocinadores adoraram. Como assim?
Eu acho que vai vender feito água. É sério? Com plateia? E uma plateia bem grande. Mas ainda assim é impossível. Não é, não. Eu descobri um jeito. Que jeito? Puxa vida! Isso foi muito da hora! Já sabe que nome vai dar pra eles? São freios de jato. Dá pra parar uma queda de qualquer altura, gente. E é isso que eles vão fazer assim que passarem da fase de teste. Oh, me dá aquele brinquedinho dele! Ah, eu? Claro, foi você que me meteu nessa enrascada. Não, eu não vou roubar. Não é isso. Eu acho que você vai ter que... Mas não mesmo. Tá, mas é só... De jeito nenhum. Ah, por favor. Só emprestado. É o máximo. Esses pesos aqui são bons demais. Já tô sentindo toda a diferença. Eu consegui! Falei que daria certo. Agora é só você colocar. Tá na hora do show. Puxa vida! Puxa vida! Pronto? Nas suas marcas! Agora eu tô pronto! É o meu grande momento! Desculpa. Oi? Como é que é? Eu peguei emprestado o seu negócio voador. Alguém sabe do que ele tá falando? As suas pulseiras que voam. Eu peguei. Ah, tá falando disso? É? Peraí. Essa não. Se você tá com elas, então o que ele tá usando? Desculpa avisar, mas eu acho que você confundiu os meus pesos de exercício com a invenção do Mansur. Eu deixei eles ali e eles sumiram de lá. São pesos? Espera aí! Espera! Não pula, não! Espera! Não pula! Trude, não! Eu não derramei uma gota sequer. Khalil!
Meu amigo! Eu voltei! Que bom! Que boa notícia! A gente tem mais dois shows amanhã e mais uma matinê. Sejam bem-vindos, senhoras e senhores. Observem a levitação da trombeta mágica. Com este instrumento da antiguidade e a incrível música que ele produz, eu vou fazer levitar o meu assistente de palco. Assoprando a trombeta, você levitará. Mais alto. Mais uma vez. Mais alto! Quanto mais forte você sopra a trombeta, mais alto você levita! Sopra mais forte! Esse truque de levitação não está dando certo! Faltam apenas 3 dias para o meu show e ainda não temos o número principal! Você precisa me ajudar! Tem que achar um truque de mágica para mim! Senão a nossa carreira já era! Calma, Trad, não entre em pânico. Eu vou achar um truque novo pra gente. Mas, Khalil, tem que ser um truque muito bom! Eu sei, vai ser muito bom. Eu vou sair por aí e tomar um pouquinho de ar fresco. E eu tenho certeza que eu vou pensar num truque perfeito pra gente. O que é isso? É o projeto do meu dispositivo de teletransporte para a Feira de Ciências. Isso aqui. Esse é o dispositivo. Quê? Sério? Tem certeza? Eles parecem dois bambolês comuns. Eles são feitos de liga metálica de alta qualidade. Olha, eu vou mostrar para vocês. É só colocar eles no chão e pronto. Pronto. Agora é só pisar dentro dele. Que demais! Que legal! O que eu faço agora? Ele quer um truque novo. Ele deve achar que essas ideias caem do céu. Quanto mais alto eu configurar aqui, mais forte o ímã vai ficar. Poxa, que legal! Que demais! Vamos ver agora. É bem legal, né? É quase tão legal quanto aquele ali, olha. Não! Quem vai vencer a Feira de Ciências desse ano tem que ser eu! Eu não vou deixar o Mansur me impedir de vencer de novo! Mas nós não testamos! Tem certeza que vai funcionar? Mas é claro que vai! Olha só, o primeiro bambolê tá ali, na plataforma do palco. E depois, o segundo bambolê vai ficar ali atrás. Você vai entrar nele e ele te transporta para os bastidores. Aí eu vou mostrar para a plateia que você desapareceu. E nessa hora, você vai se teletransportar de volta para o primeiro. Tá. E quando eles virem você de novo, vai ser incrível. Tcharam! Voilà! Anda, vai! E agora, senhoras e senhores, preparem-se para o grande finale!
Um truque de mágica nunca antes visto ao vivo. O homem que desaparece. Mas para este truque, eu vou chamar ao palco o meu assistente. O incrível e insubstituível Khalil! Pronto? Pronto! Então, vamos lá. Eu ouço vocês se perguntando, será que ele conseguiu? Ele sumiu mesmo? Ele desapareceu? Bom, quando eu abrir esta cortina, vocês vão ver que nós não estávamos brincando. Parece que ele se transformou em um menino gordinho. Gordinho? Ei, pode parar, não me chama de gordinho. E agora para o verdadeiro desaparecimento. É, cadê o Obed? Que lugar é esse? Quem é você? Onde que eu tô? Hã? Quem eu sou? Você não sabe quem eu sou? Tá de brincadeira. Já sei, isso vai ser fácil de resolver. Se eu apertar esse botão de novo, o Obed vai aparecer ali. Hã? Pera, cadê o bambolê? Atrás deles! Voltem aqui! Peraí, eu... Voltem aqui! Obed! Onde é que eu tô agora? A questão é, onde estão o Tarek, o Jamil e o Jamal? É isso mesmo, senhoras e senhores. Isso aí. Três crianças apareceram no lugar de uma. Vocês devem estar se perguntando quem são elas e por que estão aqui. Eu entendo. Todas as perguntas serão respondidas quando Trade o Incrível reaparecer. Hã? Então é assim que funciona. É um aplicativo. Eu apareci de repente num show de mágica do grande Khalil. Hã? Você lembra dele? Lembro sim. Ele é demais. Mas o show é meu. Eu sou Trade o Incrível. E eu preciso voltar pro meu show. Senão eu vou botar a minha carreira a perder. Vocês têm que me ajudar. Tudo bem. Só temos que fazer o seguinte. Jamil, Jamal, vamos lá. Atrás deles. Agora sim, senhoras e senhores. Trade, o incrível, desapareceu. Onde é que você tá, Trade? Cadê você? Devagar! Deu certo! É isso mesmo, senhoras e senhores! O homem que desaparece reapareceu! Parem aí! Parem! Quero ver pegar a gente, Mansur! E agora desapareceu de novo! Cadê ele? Então é isso que tá acontecendo. Agora eu já sei qual é o problema. Ei, me empresta o seu celular. Peraí, não desaparece, não. É só pegar. Eu? Por que sobrou pra mim? Pega você. Não mesmo. Ele disse pra você pegar. Mas eu tô dizendo pra você pegar. Não, de jeito nenhum. Pega você. Eu não vou encostar nessa coisa, não. Prontinho. Tô com o celular que tem o aplicativo do teletransporte. Ei, me devolve! E eu tô com o bambolê. Ei! Agora não tem como você vencer a feira de ciências. Olha só o que eu vou fazer com isso, Mansur. Não! Vamos ver quem é que vai sair do bambolê. Jamil! Pronto. Agora vamos voltar pra feira. Já deve estar na hora do painel dos jurados. Anda logo! Faz aquela luzinha! Khalil, tá me ouvindo? Me teletransporta! O nosso projeto é uma demonstração de teletransporte. E pra nos ajudar a demonstrar, Trade o Incrível! Espera um pouco!
bom. Muito bom. Isso foi impressionante. A gente venceu! Aê! Posso voltar agora? Eu vou acabar com você! Senhoras e senhores, uma salva de palmas para o grande mágico Trágio Incrível! Esse grande mágico foi o primeiro a desaparecer ao vivo! A gente não pode passar as férias todas jogando videogame. Eu não acredito que eu tô dizendo isso, mas... quando a gente volta pra escola? Não tá tão ruim, Obeid. Tá, talvez não esteja mesmo tão ruim. Mansur, como estão as coisas com o seu helicóptero? Não muito bem. Eu não consigo entender. Eu acho que as baterias são muito pesadas e eu preciso de uma nova fonte de energia. Fora isso, eu não consigo pensar em mais nada. Vamos pensar juntos. Isso é comigo. Agora são 4:30. Nós podemos ir pra praia, se quiserem. É melhor do que ficar aqui sentado. E a essa hora já vai estar mais fresco. Eu acho que sim. Oh, olha aquela bicicleta! Oh, legal. Oh. Ei, cara, muito legal sua bike. Eu tô tão entediado com essa. Acho que vou ganhar uma nova no fim de semana. Sério? Mais uma bicicleta? É seu aniversário ou algo assim? Não, eu só disse que eu quero uma nova. E o meu pai sempre me dá o que eu quero. Escuta, posso dar uma volta? Ah, claro. Por que não? Vai lá. Onde tá seu capacete? Ah, para. Capacete é coisa de criancinha. Vai, anda. Valeu, cara. E aí, cara, beleza? Eu sou o Razi Harib. E aí, você quer um? Não, valeu. Não gosto desse tipo de bebida. Quer andar na minha bicicleta? Eu posso fazer ele sair se quiser. Não, obrigado. Você não gosta de energéticos nem de bicicleta. Você gosta do quê? Eu tô curioso. Um monte de coisas. Tipo o quê? Engenharia, invenções, viajar, explorar. E o que mais? Do que você gosta? Eu gosto de futebol, jiu-jitsu, ciência. Ciência? Meu pai comprou um conjunto super avançado de química, mas eu achei tão entediante. A química é só um aspecto da ciência. Ainda tem física, biologia... Ah, por favor. Chato, chato, chato e esquisito. Insetos, aranhas... Meu pai disse que tomar um desses é como ter um painel de energia solar na cabeça. Me deixa elétrico. Ah! Painel de energia solar! É isso que tá faltando! Salem! Obeid! Eu tô indo embora agora pra trabalhar no meu helicóptero. Vocês querem vir? Não. Espera um pouco. Fiquem aqui comigo. Não é pra ir com ele. Eu ainda nem dei uma volta na bike. Tá legal então. Até mais tarde, Mansur, pessoal. Mansur, não faça o teste de voo sem a gente, tá? Não faço. Então, tchau. Ah, espera aí, você não me disse o seu nome. Eu sei. Turki? Mansur, cadê o Obeid e o Salem? Estão por aí andando na bicicleta nova do Razi Harib que ele fica exibindo.
E quem é Hazi Harib? Um menino cheio de coisas boas, mas de péssima atitude, além de boca suja. Ah, um daqueles perdedores, já entendi. E o que você tá fazendo com essa coisa? Tô colocando painéis de energia solar no meu helicóptero. E eu meio que tirei a ideia daquele pirralho mimado. Eu acho que deu. Nada mal pra um pirralho mimado, não é? Eu ainda não tô certo disso, Turk. Tá pronto, vamos achar o Obeid e o Salem. Obrigado, Hazi. Nós vamos pegar alguma coisa pra beber. Não precisa. Olha aqui, eu tenho um monte desses aqui. Meu pai consegue em algum lugar. Eles têm 10 vezes mais açúcar e cafeína do que os outros produtos. Muito açúcar e muita cafeína. Isso não faz bem, não. É sério? Eles até falam isso, mas quem tá ligando? Eu praticamente vivo disso. Vamos, vai ser legal. Aí, vocês dois, vocês são maluquinhos, hein? Aí, pega um desses. Quê? Vai, pega logo. Já tô sentindo o açúcar acabar em mim. Isso é delicioso! Obeid, olha a sua língua. Ela tá azul brilhante. Bom, a sua tá verde. E a sua tá laranja, cara. Uau, que dia! Bom, eles estavam por aqui. E aqui tá a prova, ele tava bebendo essa coisa. Eca, isso parece nojento. Aí, já que eles não estão por aqui, que tal a gente procurar eles por ali? Vamos nessa, já sei o que a gente pode fazer agora. Mas antes a gente não tinha que jogar o lixo fora. Ei, deixa isso aí! Tem gente que é pago pra fazer isso. Vem logo! Turk, olha lá! O que é isso? Tenho certeza que isso faz mal. Isso aqui também. Não vamos entrar aí. Nossa, tá parecendo um gatinho assustado. Ninguém nunca vem aqui. Isso vai ser divertido. Por que não pega a bicicleta e leva até lá? Hã? Calma aí, isso não me parece seguro. Aí, não seja um bebezinho. Você quer ou não quer se divertir? Quero, mas... Mas o quê? Você quer comer meus doces e beber minhas bebidas, mas não quer jogar os meus jogos? Você acha isso justo? Ai, não. Acho que devemos voltar. É, então pode descer, mas por aqui, porque vai ser muito maneiro. De jeito nenhum. Você não tem muita escolha. E nem se preocupe com a bike. Eu não ligo muito pra isso. Olha só que nojeira. Ele deixou um rastro de lixo pra gente seguir eles. Fala sério, não é? Eu não consigo, cara. Eu não consigo, de verdade. Salem! Obeid! Espera! O que você tá fazendo?
bicicleta linda. Ela já era. Ai, tira isso de mim! Sai! Não, ele já era. Ah, é, você tem razão. Bom retorno pro seu lixão! Essa foi boa, filho. Meninos, pego vocês à tarde. E, por favor, fiquem longe de problemas. Tá legal. Até mais tarde. Obrigado pela carona. Até mais tarde. Oh! Vamos. No centro do nosso sistema solar, e a uma distância de 149.597.870.800 metros. Espera. São 700 metros. Isso. É isso. Então. Vocês estão pensando o mesmo que eu? 149 milhões. E, bom, acredito que com todas essas informações vocês já consigam ter a noção do quanto extenso. Será que a gente veste esses trajes? Eu acho que sim. Tem certeza? Claro, vamos! Uhul! Eu achei que tinham dito que os trajes estavam prontos. Esse simulador parece muito real. É! Vamos descobrir se ele parece mesmo muito real. Uau, parece tão real! Esse é o melhor simulador que existe. Eu quero muito voltar amanhã. Controle da Terra para Águia 3. Responda, Águia 3. Ele simula até o controle da missão na Terra. Isso é tão legal. Eu quero voltar aqui todos os dias. Não, você não vai. Agora escutem. Não entrem em pânico. Meninos, vocês estão realmente no espaço sideral. Ele tá ouvindo o que a gente fala. Sim, eu estou. E eu preciso que me escutem com a maior atenção. Isso é muito importante. Olha só! É até interativo, que legal! Isso foi incrível! Isso é demais! Parem agora! Apenas parem! Isso não é um simulador! Isso não é uma brincadeira! Meninos, vocês estão em um ônibus espacial de verdade! Estão prestes a se perderem no espaço! Se acalmem, não entrem em pânico. Atenção às minhas instruções. E vamos guiá-los de volta à Terra em segurança, ok? Mas preciso dizer uma coisa muito importante. Estão vendo aquele botão vermelho piscando perto do alto-falante? Não apertem. Repito, não apertem esse botão em nenhuma...
Eles sumiram. A gente tá sozinho no espaço agora. Aguentem firme. Não entrem em pânico. Temos que nos concentrar pra achar um caminho de volta pra casa. O que foi isso? Ah! Parece que acoplamos em uma estação espacial. Deve ter alguém ali que vai nos ajudar a voltar pra casa. Vamos! Alerta, intrusos. Alerta, intrusos. Intrusos! Por favor, identifiquem-se! Oi! Não somos intrusos, só estamos... Tá, eu só... Peguem ele! Tá legal. Assim que descermos... Será que dá pra ouvir a gente? Não vamos machucar você. Tem alguém aqui que pode nos ajudar a voltar pra Terra? Agora eu sou o único aqui. Você pode me ajudar a levantar? Eu tenho dor nas costas. Eu acho que eu consigo redirecionar a rota do seu ônibus espacial. Isto é, se eu conseguir relembrar como se faz isso. Mas robôs não esquecem das coisas. Certo, mas eu estou aqui há tanto tempo que alguns dos meus circuitos precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Assim como todo o restante da estação. Mas como os verdadeiros astronautas não vieram para consertá-la, agora ela está programada para se autodestruir. O quê? O quê? Quando é isso? Quando? Autodestruição programada para T menos 45 minutos. Consegue parar isso? Eu consigo. Tudo que eu preciso fazer é inserir a senha aqui. Autodestruição em T menos 10 minutos. Oi! Espera! Eu lembrei de uma coisa. Autodestruição em T menos 5 minutos. Talvez seja este aqui. Para! Você pode apenas mandar a gente de volta pra Terra e depressa. Mas isso é molezinha. Eu não sei o que deu de errado. Não era pra isso ter acontecido. Autodestruição em T menos 3 minutos. Tem um outro jeito de sairmos dessa estação? Ali está um módulo de fuga. Mas isso é só para o caso de emergências. Autodestruição em T menos 2 minutos. Precisamos nos desacoplar. Deve ter um manual aqui em algum lugar. Procurem por aqui. Autodestruição em T menos 1 minuto. Vamos, depressa! Acharam algo? O que acontece se eu puxar essa alavanca? Não! Mas o que a gente poderia fazer agora? 10 segundos. Hã? 9, 8, Hã? 7. Precisamos nos afastar da estação espacial antes que ela... 3, 2, 1. Preparem-se para reentrar na atmosfera da Terra. Nós estamos perdidos. Ah!
você voltou! Papai! Obrigado por trazerem o Badir de volta pra casa. Oh, pensamos que ele estaria perdido pra sempre. Peraí, você conhece esse robô? Eu fiz. Escutem só, rapazes. Eu sou o diretor desse centro espacial. E Badir estava em uma missão de coletar novos dados no espaço. Mas quando perdemos o contato com ele anos atrás, todo o projeto foi abandonado. Eu imagino quanto de informações ele carrega. E tudo isso terá valor inestimável para o nosso trabalho. Um muito obrigado, meninos. E então, como foi? Ah, é uma longa história. Vai, me conta. Não se preocupa, mãe. Eu acho que em breve você vai ouvir falar sobre tudo isso.